É, Pacavão, conseguiu bater o carro parado, não pegou o caminhão atrás? Olha essa vaca aqui, a vaca no... A vaca olha aqui. Olha o dia mais aleatório. Tem uma vaca no ônibus, velho. Tem uma vaca dentro do ônibus, o cara bate parado. Tá tudo... Caralho, velho, uma vaca no ônibus. Bro, can you help me? Bro, it's not gonna flip. It will. Bro, just give it up. It's not gonna happen. Fuck. Yeah, it's just over. I'm with. So fucked up. Yeah, I see that. Huh? Yeah, bego, bego. Gila dah lu. Everybody sing along. Bitch, bitch, rebel, rebel, party, party, sex. Yeah, boy! This dance, nothing.